Alexandre XRE 300, agora de Versys 650. E aí galera, agora. Opa, espera esse caminhão aqui, não sei o que, é que ele vai fazer. Concluímos o amaciamento do motor. A moto já completou mais de 1.600 km rodados. Como vocês sabem, até 800 km. Eu podia rodar até 4.000 RPM. E até 1.600, rodando até 6.000 RPM. E agora tá liberado. Mas vamos com calma. Muita calma nessa hora. Quero mandar um salve pro Denilson Motovlog, Edson Paz 88, canal da XRE 300, amigo Emerson, Laranja Mecânica, da Souza Raider, Alien Motos, Queiroz ZS. Galerinha, show de bola. Tamilso, lá do Rio Grande do Sul, che. Que manobra doida é essa aí, velho? Estamos aqui na BR-101, sentido norte, saindo do Cabo de Santo Agostinho, sentido Recife. Esses dias choveu bastante aqui em Recife, na região metropolitana. E hoje deu uma estiadinha. Amigo Luiz Tamioso, ele tem um blusão da Yamaha. Aí ele disse que é de couro de canguru. Eu nunca vi, viu? Couro de canguru. Aí Denilson, olha a Lander. E o cara tá apressado, viu?
Botou o caminhão pela direita. Atrasou a boia de quem tá aqui. Essa fronteira aí tá queimando lenha. Não tem nem graça, né, Denilson? Dá um pau na landa. Denilson, ele tem um amigo, vários amigos que tem landa, aí eles ficam na zoeira. XRE, landa, quem corre mais. Na resenha. Ó, o caminhão impressou ele, ó. Foi pro acostamento. Eita, velho, é um show de manobras hoje aqui, ó. Do caminhão, pelo que eu vi ali, ele não ligou a seta, né? Aí pegou o cara da landa de surpresa. E o cara da picape, foi porque o cara do caminhão viu que imprensou a moto, ele voltou um pouco, aí imprensou a picape do outro lado, aí a picape veio pra isso aqui, que nem acostamento é. Isso aqui é só um restinho de pizza, né? De pista. Eita lá, falou em pizza, agora deu fome. É muito importante você que migra para uma moto 600, você se acostumar com o peso da moto. Porque, por exemplo, se uma coisa é você estar de XRE, dar umas esticadas, aí numa emergência, assim, um carro frear, você freia, ela para bem. Agora essa moto aqui é diferente, meu amigo, ela é muito mais pesada. E quando você precisa frear, não é tão fácil assim não, de parar não, viu? Bem que ela tem freio bom, tudinho. Agora o esforço, né? O esforço mecânico vai ser maior. É muito mais peso. Ultrapassar, ultrapasse com o mínimo de diferença de velocidade, porque se o carro mudar de faixa e lhe bloquear, dá pra você reduzir e evitar uma colisão. Mas se você vai tentar ultrapassar, por exemplo, o carro tá ali a 80 e você vem a 150 e quer passar de lado dele, e se esse doido resolve mudar de faixa na hora? Acontece muito, viu? CB300. CB300, essa não é bem amarela, é um dourado, né? A do meu amigo Alegru era uma amarela. E agora ele tá com a CB500F. É branca, né?
Acho que é branca. Cara, gente fina, viu? Quem não foi inscrito, só ir lá no canal dele, Ale Gru. Se escreve A-L-E-G-R-U, separado, né? Aqui já estamos em Jaboatão dos Guararapes. Onze minutos. Encerra esse vídeo aqui e amanhã nós conversaremos mais. Valeu.